Oi, como vocês estão? Bem-vindos a mais um episódio do Radical Red. Eu não tinha intenção de começar o vídeo desse jeito, mas eu acabei, enquanto eu tava treinando, encontrando esse Houndoom. Aliás, Houndor. E eu quero muito um Houndor. Então eu vou capturar esse Houndor e eu queria que fosse em vídeo a captura. Redshard. Sim, eu gostaria de pegar um. Nice. E ele ainda vem com um Redshard brinde, olha só que foda. Então eu queria que a captura fosse pega em vídeo. Então eu tinha que pegar em vídeo, então eu tinha que começar o vídeo mais cedo. Então, mas é, vamos iniciar esse episódio 2 do Radical Red, que teve uma recepção boa no primeiro dia. Inclusive foi tão boa que a marca de 150 likes que eu pedi que fosse atingida para poder fazer esse vídeo acabou não sendo exatamente atingida, mas chegando perto bastante para que eu possa ter certeza de que ela vai ser atingida mais cedo ou mais tarde. Então, por isso, já estou gravando esse episódio logo agora, para não perder tempo. Inclusive, foi tão rápido a marca quase atingida que eu acho que podemos fazer ainda melhor nesse episódio e ir para 200 likes. Você quer ver o terceiro episódio dessa série? Então, dê 200 likes nesse vídeo e faça acontecer por você mesmo. Eu não acho que 200 likes é pedir demais. Eu não vou também aumentar o número várias e várias vezes conforme os episódios vão indo. 200 likes agora e provavelmente na próxima vez também. Não é grande coisa, ok? Vamos entrar no Diglett Cave, que eu não entrei no episódio anterior, apesar de que estava bem do meu lado. Então vamos fazer isso agora. Incrível, eu entro no Diglett Cave e nem tem Diglett dentro do Diglett Cave. Quem poderia imaginar? Bom, esse daqui é o Yamask, que é diferenciado. Dá pra ver pelo tipo da máscara. Bom, ele está diferenciado e morto. Ok, eu também não chequei qual que é o limite novo de level agora. Acho que a gente vai descobrir juntos. Na base level. Ah, é só isso? Nice. TM the Thief. Então eles realmente diminuíram bruscamente o tamanho do Diglett Cave nesse ponto. Isso foi meio decepcionante. Eu não sei se tem mais para ver no Diglett Cave. Só que eu só vou ver quando eu entrar pelo outro lado. Pelo menos nesse lado foi decepcionante. Com licença, você está olhando para mim, não está? Bom, sim, mas você está olhando para mim agora também, então estamos quites. Ei, é o Pokémon Pão. A versão anterior dele, pelo menos. É, só usar Quadjet várias e várias vezes. É, bom bastante. Ele usa Grok, o que é chato, mas não é tão chato. Eu posso ir pro Staravia aqui. Não, pro Trico é melhor. Pro Trico é melhor. É, ele ataca no lado especial, principalmente. Bom, tirando o Mega Drain, ele ataca no lado físico, mas Mega Drain é o ataque que eu vou querer clicar mesmo, então. Não faz diferença. Ok, e o Nidoran fêmea, tranquilíssimo. Aliás, não é tranquilo porque ele é puro Poison e não Poison Ground. Eu sempre confundo isso. Fuck. Nidoqueen e Nidoking são Poison Ground. Nidorans e Nidorino e Nidorina são puro Poison. Então acho que eu posso voltar pro Quaxly sem nenhum perigo. Tem muita gente que me deu algumas dicas sobre o que fazer, falando sobre como o hardcore é a única versão realmente difícil do jogo, então não vão ter grande dificuldade nessa versão normal, apesar de que teve um pouco de dificuldade. E é basicamente isso que eu quero. Eu sou novo nesse ROM hack, eu nunca joguei antes, então é bom eu ter só um pouco de dificuldade nesse início, não exagerar muito, struggle bug. Quem quer aprender isso? Ah, ele. Bom, finalmente aprendi algum ataque de verdade, né? Ok, pode colocar no lugar de Spiderweb. Ok. Você é malvado, mas não se preocupem porque se essa série for bem do início ao fim. Ok, agora eu percebi qual é a diferença das Pokébolas vermelhas para as amarelas. As amarelas são TMs, então descobrimos juntos isso.
E se essa série for bem do início ao fim, eu irei fazer a versão hardcore depois. Então, para as pessoas que disseram, ah, hardcore seria muito melhor. Então, vai vir. Se você continuar assistindo, comentando e dando like, a versão hardcore irá vir em algum momento. Reflect. Clica Workup, então. Talvez ele use light screen agora. E eu tô ok com isso, porque eu não uso o ataque especial exatamente. Então eu pude ter um turno livre aqui para usar esse Wing Attack. Então o Reflect ainda vai proteger os Pokémons dele um pouco. Mas não vai ser tanto agora que eu usei o Workup. Pilpa. Ah, ok. É o Pokémon que eu tinha antes dele evoluir. Detect, ok? Isso é só um turno que você está gastando do seu Reflect. Nice. É, de fato não é tão difícil. Se isso é o melhor que esses caras conseguem fazer, de fato não é tão difícil. Não fez nada além de usar Detect várias e várias vezes. Nem pra ele ter Toxic e tal. Ah, esse Houndour foi um ótimo achado. Não apenas um Pokémon tipo fogo, mas um Pokémon tipo Fire também. Simultaneamente. Excelente achado. Ok. Você me derrotou de novo? Bom, desculpe por isso. Ok, meu Quaxly vai evoluir. Ele vai evoluir pro Terror de Pew. Um dos melhores Rapid Spinners do jogo. Por acaso ele aprende Rapid Spin por level? Bom, mesmo se ele aprender Rapid Spin por level no jogo normal, isso não significa que ele vai aprender nesse jogo. Inclusive, queria falar sobre isso. Melhor falar agora antes que eu esqueça. Alguns ataques mudaram, por isso que Flash no primeiro episódio causou dano em mim e tirou o ataque do meu Pokémon. Isso significa que eu posso talvez ser pego de surpresa em momentos como esse, em que um ataque muda sem avisar. E eu estou preparado para isso. Minha opinião sobre isso é que eu iria preferir que não mudasse, honestamente. Eu sou meio saudosista quando se trata do efeito que ataques têm. Eu acredito que a partir do momento em que você começa a mudar efeitos de ataques, você faz a sua Hack Room ser um pouco mais tipo o que você quer que o jogo seja e não mais o jogo em si. Não sei se isso faz sentido para alguém. O que eu quero dizer é que a partir do momento que você muda muito Pokémon, para de ser Pokémon, sabe? Tipo, a partir do momento que Flash não é um ataque completamente inútil. E por um lado eu até entendo, porque é um ataque que é HM, então muita gente acabava sendo obrigada a colocar um ataque inútil no seu Pokémon. Então, impedir isso é uma coisa boa, mas eu não sei. Se esse era o caso, eu acho que era melhor só deixar todas as cavernas iluminadas no jogo, para que assim você nem precisasse de flash em geral. Então você não precisaria melhorar flash. Bom, que seja. No fundo, tudo isso aqui é só um problema meu. Porque eu me sinto agora obrigado a decorar o efeito que cada ataque tem e habilidade tem. Todas foram mudadas, no caso. Eu espero que não sejam muitas, mas eu acho que eu vou me surpreender com a quantidade. Ok. Muitos level ups e tal. Nem tanto dinheiro quanto eu gostaria que me fosse dado aqui. O dinheiro está meio escasso. Eu deveria ir pro Houndour aqui. Eu esqueci de mudar a nature do Houndour pra Modest. Bom, tem um centro Pokémon bem perto, então eu posso fazer isso depois. Claro, vai pro Houndour aqui. É um Bugcatcher. E ele tem um ataque tipo fogo. Então, quão difícil pode ser? O quão difícil pode ser? Ladybug vai ser muito fácil. Vai ser muito fácil. É, vai ser muito fácil. Incinerate. E eu sou mais rápido que ele ainda, pô. Vai ser muito fácil. Ok, um 2-hit KO. Light Screen, goddamn. Goddamn, por que que ele tem Light Screen? E o Bugcatcher ainda fala que, ah, é o Pokémon que eu acabei de pegar. Que Ledyba, level 13, possui Light Screen logo quando você pega ele?
Aí ele tira, putz, ele tira o Ledba do campo logo quando eu estava prestes a matar ele. Tá, então eu vou ter que trocar pro Staravia. God damn. Faltava tão pouco pro Houndour conseguir o kill dele. Mas ele foi roubado. Ele foi roubado. Por sinal, esse Reflex tá demorando um pouco pra perder efeito. Por acaso esse Ledba tem. Ok, não. Na verdade eu. É, Light Screen, não Reflect. Mas se o Light Screen acabou agora, então tá normal. Ok. Ok. Pode ser só impressão minha, mas eu tenho a impressão de que quanto menor for o nível do seu Pokémon em comparação ao oponente, mais experiência você ganha. Então a experiência flutua de acordo com o seu nível e o nível do oponente Aquacutter. Isso é foda, porque eu sinto que eu preciso de todos os meus ataques. Você pode achar que Aquajet não é tão útil assim. Aquacutter é melhor. Mas é uma boa prioridade para se ter. E o Workup é útil para quando eu estiver em situações em que eu preciso de boost. Então eu posso. Pode ser polêmico, mas eu não vou aprender Aquacutter aqui. É, qualquer coisa eu posso ensinar para ele o Waterfall depois. Já que é um Way TM. Eu devia pegar esse TM também no chão. Olha, é o Gogolt. Só que o. Versão mini. Incinério. Bom dano, bom dano. Growth. Growth suplementos, cara? Você tá fazendo propaganda no meu canal? Ok. Por sinal, eu não tenho flash ainda. Eu ganhei insígnia, então eu ganhei o direito de aprender flash, mas eu não tenho flash ainda. Teleporte tem um efeito novo de teleporte, né? Então é a versão 9, não a antiga. Tem um item escondido aqui? Não, não tem. Só parecia ser o lugar em que alguém iria esconder um item invisível, mas não, não era. Bom, eu vou poder ver o que diabos são essas coisas agora. Será que são uma dessas áreas de raid que falaram sobre? Eu posso ter um Talonflame se eu capturar esse cara. Eu prefiro um Talonflame ou um Houndoom? O Gale Wings foi nerfado, então não é exatamente um Teleflame como antes e tal. Tecnicamente nada me impede de só capturar esse cara só em caso dele talvez ser útil. Então acho que eu vou fazer isso. É, vamos só capturar ele. E eu uso ele no futuro caso a oportunidade apareça. Do jeito que as batalhas são rápidas, ah, é verdade, eu posso só apertar um botão para lançar Pokébola. Do jeito que as batalhas são rápidas, eu posso upar um monte de Pokémons com velocidade, então eu não preciso ter medo de deixar alguns no PC e deixar eles por lá. Show. Show, show de bola. Uma Thunderstone só jogada aqui no chão, beleza. De novo o Mini Gogolt. Tomara que ele não me mate aqui, mas eu vou tentar atacá-lo. Atacá-lo. É, beleza, ele só usou Growth de novo. Ok, vamos finalmente checar o que diabos é isso. Como é que é? É esse Dane estranho. Tem uma energia poderosa, você gostaria de olhar dentro? Eu sinto que algo ruim vai acontecer. Mas claro, vamos olhar para ver o que acontece. Isso daqui é um Meowth. Parceiros disponíveis. Batalha termina se. Ok. Ok, eu não sei porra nenhuma sobre isso. Eu não sei qual escolher. Eu acho que eu vou escolher o último, eu acho. Nível recomendado 30, ok. Se o nível recomendado é 30, então eu posso concluir que é perda de tempo tentar fazer isso. Ainda bem que eles mostram qual é o item recomendado para você fazer isso. Eu tava prestes a entrar no lugar e iria sofrer uma derrota humilhante. Iria ter pessoas rindo de mim nos comentários. E eu não posso ter isso. Não me mate, por favor. Fuck. Droga, ok.
Não faz mal. Isso aqui não é um Nuzlocke. Então eu não preciso manter ele vivo. Eu só queria ver se eu conseguia o kill com ele. Mas ok. Aqui o Aqua Jet. Ok. Tá, deixa eu colocar o Mianfu primeiro. Primeira posição. E seguimos. Você não me enfrenta, cara? Não. Uau, isso é um Boulder Badge. Você conseguiu do Brock, não é? Brock é legal, ele não é só forte. Pessoas gostam e respeitam ele. Eu quero me tornar um líder de ginásio como ele. Bom, construa um ginásio então. Out, eu tropecei num Pokémon Pedra, Geodude. Ok, azar o seu, garoto. E uma Water Stone aqui jogada. Qual é, cara? O mercado de Celadon vai ir à falência se você colocar todos os itens que eles têm à venda no chão desse jeito. Na verdade, até me faz pensar um pouco. Se esses itens estão no chão, então não são considerados grandes coisas, o que diabos eles vendem no mercado em Celadon? Eu definitivamente vou querer checar isso enquanto o Trico evolui. Ok, isso é bom. Estamos perto do ginásio da Misty, então provavelmente ele vai ser o MVP. Vou aproveitar que eu já estou aqui do lado do centro Pokémon. Vou mudar a nature do Houndour. Ver qual é o meu limite level. Fury Cutter. O que eu posso tirar aqui no lugar do Fury Cutter? Eu posso tirar Leer. E é isso. Bom, eu suponho que seja melhor do que nada. Ok. Ok, vocês. Ok. Até com a Cerulean, blá blá. Nada de novo aqui. Nada de novo aqui. Level cap. O atual level cap é 22. Ok, falta um pouco ainda então. Falta um pouco ainda para eu estar no nível necessário. Modas, por favor. Show de bolas. Curar, galera. E eu ainda não sei aonde diabos eu vou achar flash. Eu já tô do lado da caverna. Magikarp, Magikarp por 500. Você vai comprar, estou certo? Honestamente, por só 500. Sim. Charlene pagou um hediondo 500 pokédólares e comprou o Magikarp. Hahaha, que negócio bom. Obrigado, obrigado pelo serviço, idiota. Tá, onde diabos tá meu Magikarp, cara? Você transferiu pro meu PC? Absolutamente. Tá, e ele não tem nenhum item com ele, né? Não, não tem. Deixa eu ver você. Deixa eu ver o senhor. Ele já tá em Adamant, então isso é bom. Significa que eu não vou ter que mudar o bagulho dele. Top! Top! Obviamente, quando eu chegar no Daycare, eu posso colocar o Magikarp lá e deixar ele de boa. E honestamente, com o ESP Share. Ok, então eu não preciso de flash pra Mount Moon. Mount Moon. Pra onde eu preciso de flash, afinal? Bullet Seed, isso é bom. Isso é muito bom pro meu cara, que eu esqueci o nome. Eu vou ensinar pra ele agora mesmo, inclusive. Teef pode ser bom pro Houndour também. Inclusive pode ser extra bom, porque Pokémons nesse Hack Room tem muito mais itens do que normalmente. Então se eu puder roubar o item deles, vai ser útil. Mesmo que eu não fique com o item deles, porque foi dito isso. Ah, se você usar knockoff ou outras coisas do tipo, o item não vai ser tirado para sempre. E tal. É apenas pra batalha. Mas ainda assim pode ser útil tirar um Eviolite ou coisa do tipo, um Trispex, que eles podem talvez ter. Ah, eu vou ter que tirar o Fury Cutter que eu acabei de aprender? God damn. Ter prioridade é muito útil pra eu
querer me desfazer da prioridade. E Rock Tomb é útil porque é bom contra voadores. Um Noibat. Excelente, excelente. Um Pokémon tipo dragão, afinal de contas. Um Pokémon tipo dragão no início do jogo, assim. Uau. Muito interessante. Naturalmente nós vamos capturá-lo, apesar de que eu estou ficando sem Pokébolas, eu devo dizer. E com esses ataques eu vou ter que deixar ele também com o coisa, o nome do cara é Daycare. Ou deixar ele no time e deixar os outros Pokémon vencerem as batalhas por ele. Porque com esses ataques ele não vai fazer nada contra o oponente nenhum. Double Slap, eu não preciso nem ver os meus outros ataques para não aprender a Double Slap. Sem apelido, cara, sem apelido. Ninguém tem tempo para ficar dando apelidinho. Deixa eu enfrentar esse cara. Homens suspeitos estão na caverna. Enquanto a você. Bom, eu não sou suspeito. E no caso do jogo, eu não sou um homem, claramente. Hehe. Vamos gravar ele dizer isso e vamos colocar fora de contexto. Hehe. Ele disse que não é homem. Eu sou tão engraçado, eu tenho 15 anos, dá pra notar? Vocês viram quanta experiência esse Weedle deu? Ok, o Pokémon com o melhor grito da história de Pokémon. Ah, nice, o Rock Tomb. Fuck. Rock Tomb é o melhor ataque desse Hack Room, definitivamente. No mesmo nível. Um Rock Tomb sem stab mata o meu cara. Parece legítimo. Parece legítimo. Ok, então. Já que eu tô do lado da caverna, eu acho que não custa nada eu voltar pro centro. Curar os caras. Obviamente eu não vou mostrar isso. Porque ninguém teria paciência pra isso. Mas eu estou avisando já que é isso que eu vou fazer. Eu vou ir pro centro rapidão. Pra poder trazer o round 1 de volta e. Já volto. Estamos de volta! Fuck. Já começamos bem. O quê? Eu estou esperando para os meus amigos me acharem aqui. Por acaso seus amigos têm o costume de te procurar numa caverna escura? É o Tinkaton, só que é ainda mais. Tipo, não é o Mini só. É o Júnior. Putz, mas. Ele já é Steel, então não tem como vencer esse cara. Irônico, eu estava com o Houndoom no time bem ali. E no momento que eu tiro ele, é o momento que eu iria realmente precisar dele. Baby Doll Eyes. Abaixa o ataque. Damn. Baby Doll Eyes de novo. Eu vou ter que trocar de novo, né? É, eu vou ter que trocar de novo. Apesar de que isso ainda tirou um bocado. E ele está paralisado agora. Covet, ainda bem que eu não tenho itens, não mais pelo menos. Eu não sei por que isso foi super efetivo, ele deve ter Pixelate como habilidade. E eu não sei se isso é a versão normal do jogo, tipo, ele tem Pixelate na versão normal ou se isso é coisa da ROM Hack. Electroweb, o que essa coisa faz mesmo? Foi Electric. Ok, é basicamente dano e é a baixa velocidade. Bom, finalmente ele tem alguns ataques decentes, né? Então eu vou ter que tirar Screech. Screech é bom, só que todo o resto é melhor. Roar. É, vou ter que tirar Howl. Howl aumenta o ataque físico, mas eu só tenho Tiff como ataque físico, então não vai ter tanta utilidade. Roar, por outro lado, pode literalmente salvar minha pele. Talvez. Eu vim porque eu ouvi que tinha alguns fósseis raros aqui. Fósseis raros? Ah, eu vou ter que ver isso então. Eu vou ter que ver isso. Então, isso é uma coisa interessante. Todo esse lance de caverna e tal, porque. Muitas pessoas ficam tipo: ah, cavernas são horríveis no Pokémon porque você só fica enfrentando os Zubats um atrás do outro. Só que pelo menos é previsível, então.
Você sabe exatamente o que você vai enfrentar, exatamente o que você tem que fazer para poder não morrer e tal. Só que nessa run hack, que pode aparecer literalmente de tudo, e literalmente de tudo, afinal de contas eu vi um mini Noivern aparecendo, um Pokémon tipo dragão, acaba sendo um pouco imprevisível demais, tá ligado? Pô, isso aqui é um mini Garganical, cara. Eu devia capturar isso. Tem um Garganical no time com Salt Cure imune a. Sturry. Eu me perguntei se ele tinha sobrevivido por pura sorte minha. Ou se era Sturry. Então. Sorte que ele tem essa habilidade. Bom, eu vou ter que trocar a habilidade dele pra ele ter a habilidade correta e tal. Mas isso não é impossível nesse run hack. Mas é, ter um Garganico no time pode ser vital pra mim. Ei, equipe Rocket. Eu não sei se isso aqui é uma. Nós estamos fazendo um grande trabalho aqui, se manda, garota. Não sei se isso daqui é o caminho certo e eu já tô no final da caverna. Ou se isso é um caminho alternativo e tal. Então não estou no final da caverna, nem nada do tipo. E vou ter que voltar depois que eu vencer esse cara. Droga, cara, acabei de perceber uma coisa. Isso daqui é uma batalha de treinador. O que significa que ele tem itens. Provavelmente ele tem Eviolites, por isso que isso não tirou nada de dano. Toda batalha contra treinadores, mesmo se for Rocket Grunts, vão ter que ser muito bem pensadas na minha parte. Ok, pelo menos eu derrotei esse cara. Inclusive, acabei de perceber uma coisa. Nas batalhas de ginásio ou na batalha contra o rival que eu enfrentei na floresta, eu não pude usar itens, mas olha só, bag. Eu posso usar itens em algumas batalhas. Tipo, por exemplo, aqui, ó, Antidote. Eu poderia curar meu Grovyle se eu quisesse. Então dá sim pra usar itens em batalha, só que em quais batalhas o jogo decide na hora. Se por acaso o jogo decidir que a batalha não é importante o bastante, aí ele deixa você usar itens, basicamente. Então eu estava correto quando eu disse que pode sim usar itens de batalha. Só que é de vez em quando. Aqui, beat up. Pera aí, mas como é que é. Hã? Hã? Mas como que é isso se ele não tem. Pera aí. Ele só tem só mais esse Pokémon? Como é que beat up me acertou tantas vezes? Eu não entendo. I don't get it. É, tem de porra nenhuma. E a pior parte é que ele vai sobreviver, então. Ah, mas ele usou Snarl dessa vez. Talvez eu sobreviva, talvez. Ok, obrigado. É, tem de porra nenhuma. Se alguém puder me explicar por que que ele me acertou com Beat Up 5 vezes, eu vou agradecer imensamente. Ok. Ah, então você é bom. Ou vai ver que você é lixo. É, eu vim aqui só pra um Red Shard. Nice. Gostei de ver. Ho, ho, ho! Uma Wild? Interessante. Intimidate. É. Eu suponho que eu deveria capturar uma Wild agora que eu já tô aqui. Um Pokémon que é tipo Fairy e Steel ao mesmo tempo. E não apenas isso, tem uma Mega Evolução disponível. Definitivamente deveria ser capturado aqui. Por que que isso tirou tanto? É, então o meu Houndour vai ter que morrer aqui no processo. Ou não, ele usou Fake Tears dessa vez, então talvez ele nem tenha que morrer. Nice. Fique na Pokébola, por favor. Até porque eu acho que essa é a minha última. Eu devia ter. Ah. É mesmo a minha última? É mesmo a minha última? Não! Tudo bem. Eu irei voltar para essa caverna, exatamente nesse mesmo lugar, para poder pegar uma Mawa. Não irá escapar de mim. Eu sabia que eu tinha que ter comprado Pokébolas antes de sair da cidade. Só que é aquilo, cara. Eu sabia, mas eu não fiz ainda assim. Eu não quero Pursuit. Sim, Pursuit é um pouco aleatório demais para saber se vai funcionar do jeito que deve, com o aumento de ataque e tal. Depende do computador trocar, e por mais que o computador troque de pokémons nesse run hack, não é
constante o bastante para que eu possa confiantemente acreditar que ele vai trocar. Ok, uso o antidote nele. E vamos tentar ir pelo caminho certo dessa vez. Torkoal. Torkoal. Então, se eu quiser usar Sol, eu tenho um Pokémon que invoca Sol perfeitamente já aqui, capturável. Ainda bem que ele errou esse Smog, porque eu acabei de curar o meu Grovyle. É, ok, ótimo, ele errou Smog nas duas vezes. Ótimo, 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 ótimo. Fucking shit! Que é isso? É Mother 1? Eu dei um passo e apareceu um Pokémon novo? Que tipo de encounter rate é esse? E ele sobreviver também não me agrada muito. Pelo menos ele não tirou nada de HP. Ok, vamos ver se eu vou conseguir me movimentar um pouco. Ah, ok. E eu sei. Ah, Durant, você tem o coisa, o. Como é que é o nome? O Repel Infinito. Repel Infinito, você pode usar o Repel aí pra você não ter que ficar batalhando com esses Pokémons e tal. É, então. Fire Spin. Ou não, o Grovyle tá morto. Eu nem posso trocar ele por causa do Fire Spin. Fuck. Honestamente, acho esses bagulhos trapace. Tipo, eu não tô dizendo que eu tenho um problema com quem usar. Você pode usar se quiser. Fuck. Desculpe, Grovyle. Sinto muito. Você pode usar se quiser, mas não é algo que tá no meu interesse de ser usado. Se eu quiser usar Repels, então eu vou ter que ter a disciplina para comprar eles, ao invés de ter um botão para poder impedir batalhas, tipo, sem problema nenhum. É um pouco bom demais para ser verdade, basicamente. Deixa eu colocar meu Quaxo aqui. E eu sei que também tem outros cheat codes no jogo e eu não vou usar nenhum deles. Tipo, eu quero que o jogo fique mais difícil, não mais fácil. Então, claro, eu não vou usar esses cheat codes. Eu não sei qual que é a habilidade desse cara, então ele pode ser Water Absorb. Deixa eu correr. Não tem por que ficar nessa batalha. Esse cara é um treinador? Talvez seja. De novo, um Noibat. Independente de ser Ron Hack ou não. Não é um treinador. Ah, você derrotou ele? Isso é admirável. Talvez você possa fazer uso disso. Muscle Band? Eu acho que não. Apesar de que, se eu não vou usar nenhum item nos meus Pokémons nesse momento, eu acho que tecnicamente não tem nada que me impeça de colocar um Muscle Band no Quaxo, por exemplo. Então é, eu vou colocar nele daqui a pouco. Ok, vamos fazer isso então. Power Physical Moves, ótimo. Então eu posso dar. Bom, eu posso dar pro Mianfu também. Melhor ainda pro Staravia. Ele tem Stab, Quick Attack. Um ataque com Stab e prioridade, então. Pode literalmente salvar minha bunda. Clefairy. Infelizmente não tem nenhuma Pokébola, então eu nem posso pensar na possibilidade de capturá-lo, caso eu fosse querer fazer isso. Bom. Não sing, Clefairy. Não sing, Clefairy. Fuck. Bom, eu disse que não ia usar itens de batalha. E eu acho que isso conta até mesmo pra batalhas de, tipo, selvagens e tal. Então eu vou pro Jolteon que torcer pra ele não morrer. Ele usou Sing de novo, mas por sorte o Sleep Claws funciona até em Batalha Selvagem. Isso me agrada. Isso me agrada muito. Ok. Bom, pelo menos estamos chegando bem perto de estar aptos para poder enfrentar. Eles aumentaram a Accuracy do Snorlax. Devia ser 95%, mas é 100 aqui. Bom, que seja.
Estamos chegando perto de estarmos prontos para poder enfrentar a Mish no limite de level. Eu deveria manter Tiff aqui ao invés de Bite. Bite pode causar flinch, entretanto. Só que todo santo Pokémon dos oponentes vai ter itens. Então eu acho sim que Tiff vai ser mais útil do que Bite. Não apenas isso, mas eu posso roubar o item de Pokémon selvagens também. Eu esqueci de curar o meu Quaxo do sono. Eu devo ter um Awakening aqui na minha mochila. Se eu não tiver, eu não tenho. Eu realmente vim para essa caverna extremamente não pronto, né? Tá, vai pro Joltik. Como o Joltik tem Mega Drain, eu posso torcer para aparecer um Pokémon que ele pode usar Mega Drain e recuperar o HP dele. É, tipo esse, por exemplo. Exatamente o que eu queria. Então usa Mega Drain e rouba o HP do Pokémon Selvagem para poder voltar ao 100%. Apesar de que ele não morreu, mas ele não me atacou também, então tudo bem. Tá. Com ele quase morto, eu não vou recuperar nada de HP, basicamente. Então, Electroweb, pra não gastar o pipi. Não gastar pipi. Ah, ele era uma batalha. Eu não achei que ele fosse ser uma batalha porque ele tava se movendo. Geralmente, quando o cara se move, ele não é uma batalha. Mas eu acho que essa regra não funciona nessa run hack. Quer dizer, eu sei que tem os treinadores que se movem, tipo de cima para baixo, ou de esquerda a direita, ou até mesmo em círculo em alguns casos. Só que quando ele se move de um jeito aleatório, sem um ritmo e tal, tipo ele anda e depois para e depois anda de novo. Geralmente nesses casos aí ele não é uma batalha. E era o caso desse cara. Você pode até voltar o vídeo para poder ver que esse era o caso dele. Droga, o Rapid Spinner vai aumentar a velocidade dele. Então ele tá mais rápido do que eu agora. Tomara que ele não me mate agora mesmo. Não, ele só usou o Rapid Spin de novo. Eu aguento isso. Eu aguento isso. Não teve nenhum problema em enfrentar esse cara também. Ele basicamente é experiência grátis aqui. Tá sendo bem fácil derrotar ele. Esse Nosepass deve sobreviver a um ataque meu, entretanto. É, facilmente até. Bulldoze, quanto que você vai tirar, hein? Praticamente nada. Uau! Eu nem imaginava. Maravilha, bom trabalho, Joltik. Bom trabalho. Ele morreu também. É, então esse cara foi literal experiência grátis. Ainda bem que eu enfrentei ele. Deveria eu pegar esse item? Bom, já tô aqui mesmo. Uma Moonstone, ok. Muito provavelmente eu vou poder usar essa Moonstone. Diferente dos meus Nuzlocke. Porque dessa vez eu não preciso ficar reduzido a apenas um Pokémon por rota. Eu posso realmente ir em cada rota e fazer questão de pegar o Pokémon que eu quero. Na rota e tal. Ainda bem que ele usou Rollout, e Rollout começa sendo fraco. Senão teríamos problemas aqui. Ok, Doki. Fury Cutter? Isso é lixo, velho. Não, não aprende Fury Cutter. Ok, talvez tenha um item escondido nessas pedras, mas é aquilo. Se não tem como eu saber se tem ou não, acaba sendo arriscado demais ter que ir pra mais uma batalha só pra poder ver se tem ou não um item que eu quero. Se for ter, eu volto depois pra pegar. Com um Repel. Com um Repel que eu vou comprar, no caso, não um Repel infinito. Level 20. É, não dá pra dizer que essa caverna pelo menos não tá me preparando para a batalha contra a Mish. Eu iria ter que upar meus pokémons de qualquer maneira. E essa caverna tá fazendo o processo de upar eles pra mim. Um Rat. Ah! Pelo menos é o diferenciado. Nice. E é extra bom porque significa que ele é fraco contra o Struggle Bug.
É, ainda bem que era o diferenciado. Capsa Kid. Ah, esse daqui é o Skull Villain Júnior. Também fraco contra o Strugglebug. É, não fraco bastante, entretanto. Mega Drain, isso não vai tirar nada. Literal 0% de dano. É, só uso Struggle de novo. Strugglebug, nenhuma relação com Struggle. Apenas Struggle. Ah, qual é, Houndour? Você tem que aprender todos os ataques fodas mesmo? Agora você quer aprender Sucker Punch? God damn, velho. E eu coloquei ele pra ser modest ainda. Talvez eu tenha que fazer ele ser, tipo, mais ataque físico e menos defesa. Pra não atrapalhar os ataques. Pô, ele claramente quer ser um mix set. Tipo, não adianta ele ter Sucker Punch, porque ele não tem um ataque físico bom. E Roar pode ser útil, eu já tenho prioridade no meu time, né? Sucker Punch é bom, mas isso que acontece quando você dá um monte de ataque bom. Fácil demais, aí depois eu não consigo me decidir qual que eu quero. Por isso que é bom em Pokémon normal, nos jogos normais de Pokémon, que você tenha Tackle, Grow e no máximo um Stab no seu Pokémon, na maior parte do tempo. Só depois você pode pensar nesses ataques melhores. Rock Blast? Oh fuck. Se ele acertar mais que 3 vezes, eu tô morto. É, se ele acertar mais do que essa vez. Ok, ótimo. Ok, ótimo. Me incomoda um pouco esses Mega Drains não matarem, mas como ele não tem stab no ataque, eu acho que eu não devia ficar surpreso. Eu suponho que esse Mega Drain vai ser o que vai me salvar contra a Misty, porque certamente ela tem um Pokémon que é o Water Ground no time dela. Sendo um Gastrodon ou um Quagsire, Seismitoad, eu não sei o que vai ser, mas certamente ela vai ter um deles. Eu não tenho nenhuma dúvida em relação a isso. Desculpa, Mauala, talvez eu volte para capturar você depois, mas infelizmente, não tenho mais bolas. E mais um. Nossa, o jogo tá realmente me tentando aqui. Isso não tirou nada. Parece que alguém aqui tem um máximo de defesa especial, hein? Meu Deus, isso não tirou nada. Tenta conseguir um crítico aqui de outro. Talvez tenha sido um roll extremamente baixo. Não. Não. Bom, a boa notícia é que Mauaz nessa caverna tem um moveset extremamente ruim. Então não é difícil derrotar eles. Ok, eu acho que esse é o último. Devemos achar o fóssil, reviver pokémons vai nos fazer extremamente ricos. É, eu acho. Tipo, eu acho que eles superestimam o quão interessante um fóssil de Kabuto e Omanyte realmente é. Inclusive, me pergunto se vai ser um fóssil de Kabuto ou Omanyte que eles vão dar. Ou se de repente eles vão deixar o jogador escolher e vão dar múltiplas opções e tal. Fuck, Quick Attack. É, eu não posso contar com o oponente tendo inteligência artificial ruim. Então, se Quick Attack for a jogada ideal para ele usar, ele vai sempre usar Quick Attack. Geralmente nos jogos normais, o NPC dá essa mancada de ter Quick Attack, mas não usar. É, nesse Hack Room não vai acontecer. Okay. Um Rattata e um Zubat, ok. Ok. Esse aqui é o Rocket Grunt que eu gosto de ver. Talvez tenha sido um Rocket Grunt que não foi mudado. Low Sweep? Ok. É literal isso. Só ok. Tá, esse aqui é o cientista que vai batalhar comigo por um dos fósseis. Eu honestamente nem quero nenhum deles. Então eu iria honestamente dizer pra ele: bro, tô cagando e tal.
Só que eu não acho que eu vou ter essa opção. Eu vou tentar acordar meu pato. Uma Moonstone aleatória. Nice. Eu vou tentar acordar meu pato na base. Tipo, de acordar e tal, naturalmente. É, eu vou torcer para que ele não durma por muito tempo, Scorching Sand. Isso foi um crítico, ainda assim não tirou nada, então eu estou feliz com o resultado. É, eu vou aproveitar que esse cara não causa dano nenhum e vou tentar acordar o pato da forma natural e não com um item. Yep, está acordado e eu uso o Ruse para voltar aos 100%. Se ele me acertar muitas vezes e causar um dano desproporcional, eu uso o Ruse de novo. Não. Está ok. Está ok. Nada demais. E eu sinto que eu preciso do meu pato para poder derrotar esse super nerd, como eles são chamados no jogo. Tá. Vamos lá. Ei, pare! Eu achei esses fósseis. Eles são ambos meus. Ok, cara. Eu não vou refutar isso. Você pode ficar com eles. Ah, é um double barrel? Fuck, eu não sabia que isso era um double barrel. É injusto isso ser um double barrel e você não me avisar com antecedência que era um double barrel, cara. Fuck, meu Deus, eu estou fudido. Literal, estou fudido, porque o Voltorb vai matar o meu Quaxel. E se o Voltorb, talvez o Grass Slide do cara mate meu Quaxel? Bom. Tenta usar Incinerate. Ele usou Fake Out ainda. Uau, cara. É. E um crítico também. Awesome. Pelo menos Incinerate acerta nos dois. Eu não sabia disso. Restaura o HP por causa do Grass Terrain. Será que Aqua Jet com Torrent ativado mata o Voltorb? Eu sinto que não custa tentar. Até porque se eu não fizer isso agora, eu vou só morrer de graça. Então vamos ver. Mata, ótimo. Então eu disparo o Incinerate de novo. Infelizmente, ele é rápido. Infelizmente, o macaco é rápido. Fuck. E ele vai com Sableye de todas as coisas. Fuck. A Citrus Berry dele foi queimada, entretanto, pelo menos. Ótimo, ótimo. Então vou ter que ir pro Staravia aqui. Porque se ele for pro macaco de novo agora, no espaço vazio, eu tenho que usar o Staravia para poder matá-lo. E intimidar o macaco também vai ser útil. Yep. Clica o Wing Attack no macaco. E Incinerate. Fake Out de novo. Eu devia saber. E um crítico também. E o Will-O-Wisp também. Uau, cara, isso daqui é exatamente como um Pokémon competitivo. Esse Grass Terrain eterno, por acaso, não deviam ser 5 turnos? É, e eu estou queimado também. Awesome. Só continua disparando Incinerates aqui. E o Sableye tem Recover também. Ô, vida. Bom, pelo menos meu Wing Attack funciona. Entretanto, não mata ele. O que é muito lamentável. Ele usa Knock Off e tira o meu Muscle Band. Ah, fucking ass, cara. Esse daí é o momento em que Pokémon normal é melhor do que Rec Room, tá vendo? Eu já teria vencido, cara, se fosse a luta normal do jogo. Ok, qual que é o último? B-Barrel. Ah, não. Oh, não. E com um Grass Seeds ainda. Cara, pelo amor de Deus, velho. Para de ser tão try hard. Pelo amor de Deus, velho. Esse cara, esse NPC, é o maior de todos os try hards, cara. Puta merda, usa Endeavor nele. Snore. É, não tirou tanto, mas você vai fazer o quê, né? E ele usa Curse. É claro que ele usa Curse. Ele deve ter Curse e Aqua Jet também. E não apenas ele é Curse,
E não apenas ele conseguiu um crítico, não apenas ele é curse, como ele é simple curse ainda por cima. Então, tipo, o mais tryhard de todas as coisas tryhards que eu podia ver. Pelo menos a porra do terreno finalmente acabou, já era tempo. Bom, mas eu acho que eu perco aqui, porque ele vai começar a disparar um monte de prioridade agora, a partir daqui, eu tenho certeza. Uma coisa que eu posso tentar fazer é usar Detect aqui, mas apesar de que com ele fazendo Curse várias e várias vezes, se eu não atacar ele, eu não vou vencer esse jogo de jeito nenhum. Claro, o Will-O-Wisp já era de se esperar, só que eu só preciso acertar ele uma vez pra matar o B-Barrel, então... É, o Quick Attack, como era de se esperar. É. Ele optou por matar o Houndour. O que faz sentido, porque eu não tiro nada do B-Barrel, apesar de ser super efetivo. Então é esse o jogo. Ah, fucking hell, cara. Fucking hell, ele ficou preso paralisado, entretanto. Pera aí. Ah, tá aqui o Aquajet. Cara, nunca na minha vida eu vi algo tão escroto. Swift, isso não vai me ajudar. É. E lá vou eu fazer tudo, todo o caminho de volta. Thanks, man. Realmente aprecio isso. Double Battle. Fake Out, Sableye, Will-O-Wisp, Recover. Ah, Grass Terrain com Grass Seed pro B-Barrel. Ah, cara. Foi tudo muito bem planejado pra me obrigar a fazer todo o percurso na caverna de novo. Adivinha quem voltou, galerinha? Mais forte do que nunca, dessa vez com todo mundo vivo. Hey, pare. Eu achei esses fósseis, eles são ambos meus. É, foda-se esses fósseis, seu nerd do caralho. Quem liga pra essas porra de fóssil? Ó, lá vai começar a patifaria. Provavelmente ele vai usar o Fake Out no pato. Só que descobri na primeira partida que o Fake Out dele não vai matar o pato de uma vez só. E eu não me importo com ele matando o pato, na verdade, porque... Ah, às vezes ele usou no Houndour o Fake Out. Fuck. Bom, mesmo com o crítico ele não vai matar o pato, eu descobri isso na partida anterior. Então pode talvez ser até melhor poder usar Wing Attack no macaco. Ok. E ele não ativou a Citrus Berry dele. Ou era o Sableye que tinha Citrus Berry? Eu não lembro. Mas o que importa é que ele não ativou. Quer saber? Eu uso Work Up aqui, uso Incinerate. Eu não morro, a não ser que seja um crítico, não seja, obrigado. Então tá aqui o Work Up. Ele usa Knock Off no Houndour, então ele tira meu Oranberry. Não é engraçado como ele começa a usar Knock Off bem mais quando ele sabe que eu tenho um item? Ah, isso é óbvio, porque, né, é um NPC bom, um NPC consciente e tal. Eu não quero que o NPC seja bom e consciente. Quero que o jogo seja fácil, caralho. Clicar com a Jet no Voltorb ou no macaco? No Voltorb, porque eu iria preferir, na verdade, que... Eu iria preferir que o macaco ficasse vivo por mais tempo. Eu acho que ele vai usar U-Turn aqui, se eu for tentar adivinhar. É, exatamente. Eu só não previ que o U-Turn seria no Houndour. E foi pro B-Barrel logo. Isso é bom, na verdade. Porque o jeito de impedir que esse B-Barrel ganhe é usando o meu Joltik. Por causa do Electroweb dele. Então, definitivamente eu mando ele agora. Então foi bom ele ter ido pro B-Barrel logo de cara. E é bom ele ir pro macaco agora mesmo. Porque eu posso matar ele com o meu Aqua Jet. Apesar de que ele vai usar Fake Out no Joltik certamente. Ah, fuck me, dude. Não faça isso. Ah, não. Ah, ele usou Fake Out no pato? Ótimo. Isso é excelente. Nossa, se fudeu, se fudeu.
Certo. Ah, nossa, porque eu, né? O Biber não levou nada de dano. E ele pôde usar o Curse, afinal de contas. Isso não tirou nem a metade. Isso não tirou nem a metade. O que diabos deram pra esse B-Barrel, cara? Isso não tirou nem a metade. Tipo, o que você quer dizer com isso? Não tirou nem a metade? Como isso pode possivelmente ser possível? Tipo, eu não sei. Agora eu não sei. Eu tinha fé de que a Electrowhere iria tirar um pouco mais, pelo menos a metade. Mas não aconteceu. Então agora ele vai poder começar a usar as prioridades dele. Não acerta meu Jolt, sei que ele tem muito pelo que viver ainda. Ok, ele acertou o pato de novo. Ótimo. Ótimo. É tudo uma questão do Jolt que fica vivo. Então ele falhou aqui em não atacar ele. Ótimo. Ah, só mais um ataque nele vai dar. Então aqui. O que eu. Ok, eu sei o que eu tenho que fazer. Eu tenho que ir pro Grovyle aqui, porque o Grovyle vai basicamente garantir que eu vou poder nocautear esse B-Barrel. Porque eu tenho Mega Drain no Grovyle. Então eu posso usar Mega Drain com ele no B-Barrel e Electroweb. E claro, ele pode queimar o Grovyle à vontade, isso não faz diferença nenhuma. Então mesmo se o B-Barrel matar o coisa, o Mega Drain. Ah, nem chegou a matar. Ok, ótimo. Parece que eu superestimei um pouco o B-Barrel com um Curse só. Nice, então eu não vou perder pra esse cara duas vezes seguidas. Isso seria embaraçoso. Ótimo, então é tudo questão agora de matar o Sableye, o que não deve ser difícil, já que ele é só o Sableye chato pra caralho do Pokémon Showdown. Tipo, dá muito pra ver o que que o cara que desenvolveu esse jogo tava pensando quando ele fez esse time do oponente. Ele devia ficar tipo, eu vou fazer um Sableye exatamente igual os do Pokémon Showdown, com Prankster, Will-O-Wisp, Recover. Vai ser hilário, Foul Play. Eu sou um jogador de Pokémon Showdown, dá pra notar? Dá pra notar? Nós vamos ambos pegar um fóssil. Ok. Helix, Dome. Então é a mesma coisa? Putz, que lixo. Bom, eu acho que ter um Kabutops é melhor do que ter um coisa. O Kabutops é o Dome Fóssil, né? Eu realmente acho que seja. Ok. Bom. Finalmente vamos sair desse lixo de caverna. Ei, você, espera bem aqui. Ah, não. Ah, não. É o outro cara da equipe Rocket. Você é a pirralha mexendo com os meus capangas? Garotinha, você acha que é corajosa, hein? Eu vou te ensinar uma valiosa. Qual é, cara? Eu tô bem na saída. Eu não quero enfrentar o cara principal, o Archer. Literal. O principal oponente do Pokémon HeartGold SoulSilver. E eu vou só enfrentar ele agora, na moralzinha. Especialmente com o meu cara queimado. Qual é? Eu não tá pronto pra isso. Eu não estava adequadamente pronto pra isso. Acho que se tem uma coisa que eu tenho que aprender, é que esse jogo vai lançar um inimigo na sua direção literalmente qualquer instante. Então você nunca pode ficar seguro demais. Pelo menos eu sobrevivi a esse ataque, então eu posso matar ele com Mega Drain aqui. O que é bom. E claro, não acertar esse cara com um ataque físico é essencial para ele não jogar o T-Spike no chão. Houndour. É, parece que o cara tem um time que foi feito especificamente pro meu Grovyle não ser capaz de deter ele. Agora que ele tá queimado. Incinerate, isso é ok. O Grovyle pode descansar esse ponto. Ok, pena que eu não tenho meu pato mais. Mas o Mianfu deve dar conta. Especialmente se o último Pokémon do cara for o Mairena. Se for, aí tá garantido. O Archer, não o cara. O Archer. Ah, uma outra coisa que me deixou puto também. Esse cara, o Nerd, ser uma batalha em dupla. Como que o cara inicia uma batalha em dupla? Quando ele tá literal sozinho. Isso nunca aconteceu em nenhum jogo normal de Pokémon. Se o cara tá sozinho, é single. Você sabe que é dupla ou não, com ele tendo uma.
uma pessoa do lado. É desse jeito que você sabe se é double barrel ou não. Aqui não, o cara tá sozinho e ele inicia um double barrel porque sim, porque o jogo quer. Bom, pelo menos o Archer é um lixo. Que erro vergonhoso. Eu concordo. Que seja. Eu fiz tudo que nós precisávamos. Eu não vou ser tão bonzinho da próxima vez. Estarei vendo você por aí, Charlene. Cara, eu só tenho 10 anos. Não vem com esse papo de vou estar vendo você. Tipo, eu sei que você é um criminoso, então você não deve ligar para ter bons modos e tal. Mas ainda assim, eu devia tentar evitar o máximo possível, treinadores. Eu não quero fazer todo o caminho de volta aqui por essa caverna. Eu quero chegar em Cerulean logo. Uma Sandstone, né? Uma Sandstone jogada aqui, por que não? E tem um TM aqui também? Do que se trata? Roar? Ok. Quer dizer que eu posso tirar o Roar do meu Houndour quando eu quiser. E parece que eles colocaram um caminho aqui por cima para conectar Cerulean com Pewter. Esse caminho normalmente não existe. Se você vai para Cerulean, você fica preso em Cerulean. Até você aprender Fly, eu acho. Eu acho que é assim. Tipo, na geração 2 eu tenho certeza que é assim, mas eu acho que é assim também na geração 1, pelo menos eu creio que seja. Ah, pegar a bike pode ser útil. Ah, na verdade eu preciso pegar a bike para poder passar pela ponte. Bom, bastante blá blá blá. Essas bicicletas são legais, mas elas são caras demais. Bike shop, eu quero comprar, cara. Tá. Eu me esqueci de como é que eu faço para poder pegar o negócio, para poder ter o direito da bicicleta. Com licença, senhorita, você vai me ensinar cuts? Se for, depende das habilidades do treinador. Obrigado por informar. Vamos comprar algumas pokebolas. Eu devia co comprar também alguns Burn Hills e Awakenings. Meus oponentes, eles vão usar ataques desse tipo, então eu tenho que estar preparado de agora em diante. Um Ice Hill também. Tem que estar preparado para tudo. Então eu compro 10 Pokébolas aqui, para poder conseguir uma Premier Ball de bônus. Eu compro mais 10, para conseguir uma outra Premier Ball de bônus. E o que o carinha do lado tem? TM? Sério? Numa loja aleatória desse jeito? Ok. Ice Winds é um bom item para, aliás, ataque para Double Barrel. Pena que se vai ter uma Double Barrel ou não, é totalmente aleatório. Ok. Eu preciso checar o centro Pokémon, porque eu tenho que checar uma coisa, na verdade. O que você tem pra me dizer? Eu peguei um Slugma mais cedo e estava segurando um Red Shard. É, eu também. Eu também. Deixa eu checar uma coisa aqui. Level cap 27, entendo. Entendo. Esse é o Bill, eu vi que ele vai poder conseguir Pokémon raros, ele não está acima de todas as coisas que eu vi. Por que você não vai lá em cima e tenta trocar Pokémon com seus amigos? Você poderia conseguir muita variedade trocando Pokémon que você cresce rápido também. Ok, então eu saquei aqui. Eu já passei, entre aspas, do level cap. O nerd, no caso, era o chefe dessa área. Ou era o Archer. Um dos dois. Então não era o level cap pra Misha, era o level cap só pra poder chegar em Cerulean. Isso quer dizer que eu mais ou menos já cumpri o que eu tinha que cumprir para esse vídeo. Eu queria que. Ok, esse cara vê a alegria, ok, beleza. Eu queria poder pegar a insígnia, mas esse vídeo já vai estar longo pra caramba. Eu posso groom dos pokémons? Só pra aumentar a alegria, não, obrigado. O vídeo vai ficar mais longo ainda se eu tentar enfrentar a Misty já. Então eu vou deixar isso pro próximo vídeo, já que o level cap aumentou também. Então vai ser isso pro vídeo de hoje. Foi meio estressante. Eu posso admitir que eu fiquei meio zangado no final. Mas nada muito ruim. Então eu vou treinar os caras aqui na maciota. Eu não vou capturar nenhum Pokémon sem gravar no processo, então vocês não vão perder nada no caso. Então nem se preocupem com isso. Não esqueça de dar o like se você quiser ver um episódio 3.
200 likes e o episódio 3 será feito, então não deixe de dar o like nesse vídeo. E é isso. Falou!